Equipes de busca e resgate encontraram hoje as caixas pretas que possuem os gravadores de voz da cabine e dados de voo do avião que caiu no Nepal no domingo, com 72 pessoas a bordo. A informação é da agência de notícias Reuters. A informação inicial é de que as caixas pretas estão em boas condições. Até agora, 68 corpos foram localizados e 4 vítimas ainda são procuradas. O voo operado pela companhia Yeti Airlines havia saído da capital Katmandu com destino à cidade turística de Pokhara e caiu minutos antes de pousar. No voo estavam 57 nepaleses, 5 indianos, 4 russos, 2 sul-coreanos e uma pessoa da Argentina, Irlanda, Austrália e também da França.